A música de hoje é The Girl of My Best Friend. The Girl of My Best Friend é uma composição de Sam, Bob Brick e Beverly Ross e foi gravada originalmente em 1959 por Charlie Blackwell. Porém, foi com Hal Donner que a canção atingiu o posto mais alto, o pico, na 19ª posição do Hot 100 da Billboard. A versão de Elvis, embora muito famosa, não conseguiu nenhuma posição no Hot 100. Elvis gravou a música no estúdio B da RCA em Nashville e foi a primeira vez que usaram o recurso de três pistas, que, além de oferecer mais espaço para cada músico, reservava uma pista inteira apenas para a voz de Elvis. Isso possibilitaria a gravação de discos de fato em estéreo. The Girl of My Best Friend foi gravada na segunda sessão de gravação pós-exército de Elvis em 3 de abril de 1960. E agora do livro Elvis Presley, A Vida na Música. Vamos ao texto. Após um breve intervalo para comer os hambúrgueres da Cristo, de que tanto gostava, ele se preparou para o início dos trabalhos com The Girl of My Best Friend. Ela não se encaixava propriamente nos interesses musicais do cantor, e a banda levou algum tempo para idealizar um arranjo, mas após 10 tomadas, o recorde das músicas gravadas naquela sessão, eles tinham nas mãos um sucesso em potencial. The Girl of My Best Friend foi lançada no conjunto de músicas que compunham o primeiro álbum de Elvis pós-exército. O álbum Elvis Is Back foi lançado em abril de 1960. Eu tenho uma edição nacional para ilustrar o nosso programinha. Aqui à frente. E o verso. A revista Billboard disse: Elvis está de volta e está cantando melhor do que nunca no seu estilo rock and roll, que o tornou famoso. O disco alcançou o pico, o top 2 na lista Billboard e ganhou o prêmio Disco de Platina. Em tempo, há rumores de que a música A Namoradinha de um Amigo Meu, de Roberto Carlos, foi inspirada na música de Girl of My Best Friend. E agora, aquela parte final do nosso programa, a sessão interativa. Sebastiana de Lourdes manda o seguinte recado: amo o canal do Vince, ele veio acrescentar mais na minha vida. Luziette Costa: Vince, você possibilita que possamos conhecer mais intimamente a vida de Elvis. Gosto das suas narrações, do seu estilo de transmitir seu conhecimento sobre a vida de Elvis, que não foi apenas um dos maiores artistas do século XX, mas também um ser humano generoso, solidário, inesquecível. E é por isso, meus amigos, minhas amigas, que eu sigo dizendo Elvis Forever.